No inverno que tu andas, ventania e vendaval, é inimigo da vaidade, amigo, irmão da saudade. Descabela alma boa, pura e linda qual pertence. Agora e naquele lago raso congela o solitário coração. Como nos campos de guerras destruídos, depois de um tempo voltam a verdejar. Assim mesmo é a vida, faz a primavera traz o vento e aquece a alma invernada, seca a lágrima e revivifica a alegria incrustada no jardim da vida. Ventos quentes cortejam sua bela face meiga, coração ora frio e aflito, recompensado por toda a tristeza. Sendo agora manso e um manto com o qual irá se deitar, e os olhos admiram o céu mais lindo deste lugar. Tão a se amar, se amar, se amar, se amar, se amar, no jardim da vida. Quem aguenta firme arranca no peito a força bruta, pura e linda e verdadeira, dizendo a si mesma: eu sou guerreira. Quem aguenta firme arranca do peito a força bruta, pura e linda e verdadeira, dizendo a si mesma: guerreira, dizendo a si mesma: eu sou guerreira.
Olá, estamos de volta ao último bloco do programa Canta Mais. Hoje nós estamos conversando com a Jéssica Dort. Jéssica, nós ouvimos aí agora há pouco uma música de sua autoria, e essa música tem também uma história toda especial que levou você para esse lado artístico de compositora, pianista e cantora. Você acabou escrevendo uma de suas composições na Fun Pop, né? Conta pra gente como é que foi essa história. É isso mesmo. Começou a partir de uma contação de história, né? Eu fiz parte de uma jornada terapêutica para mulheres e nessa jornada, né, mexeu muito comigo e surgiu uma vontade do nada, como se fosse realmente, né, parece que é aquela coisa clichê, né, de compor, vem uma vozinha, né, não tem inspiração do alto, uma inspiração, né? Do além, né, mas realmente foi incrível essa música, porque eu tava na sala da minha casa, assim, e assim... Eu tava com um refrão na minha cabeça a semana toda. No jardim da vida, toda flor que nasce é bela e só. Não via mais nada na minha cabeça. E eu ficava com isso na cabeça. Nesse dia, sentada no sofá, as palavras vieram. E eu não tinha caneta, porque nessas horas a gente não acha nada, né? Não tinha caneta, tinha papel, mas peguei lá na correria, porque eu não queria deixar passar. E veio vindo umas palavras que depois eu falei, mas será que tem essas palavras, né? Vivificar, eu falei, será que tá certo isso, depois, né? Eu checo. Aí depois eu conferi. Mas aí, enfim, né? E a música, tanto é que ela tem 6 minutos e pouco, é uma letra gigante. E não sei, então ela realmente brotou. Eu falo que essa música veio da alma mesmo. É o que o meu inconsciente queria falar. E ele falou mesmo, através da poesia, né? Através das palavras. E, enfim, era um texto. Não era pra ser música. Aí, naquela semana, eu fiquei pensando, você quer saber? Isso aqui dá pra virar uma música, né? Aí, sentei um dia, não querendo, né? A minha alma, acho que é meio melancólica, porque eu gosto muito de tonalidade menor. Bati um menor, ela fala, é isso aqui. Né? E aí, fui ali. E aí, aquele mês, era a inscrição da Fun Pop. Eu falei, eu vou escrever ela, ver o que dá. Liguei pra Ju, falei, Ju, quer tocar uma percussão? Ô, Cláudio, não sei, eu sinto essa música bem melancólica, você não quer tocar um cello, não? Aí, falei, topo. Ensaiamos uma vez, mandamos lá a gravação. E eu nem contava com isso, realmente eu não contava com isso. Eu tinha ciência que era uma música longa e que, tipo, as pessoas iriam dormir ouvindo essa música e ela não seria essa cara de festival. Mas... Rolou, né? Deu certo. Então é isso, Jardim da Vida, ela retrata bem o momento que eu passei e toda essa jornada que aconteceu comigo nessa parte terapêutica. E, enfim, essa música veio da alma. Essa música que ela acabou de dizer, Jardim da Vida, recebeu o prêmio de melhor música mariense na Fun Pop de 2019. E com isso, Jéssica, você, como premiação da Fun Pop, você recebeu aí a incumbência de fazer um show na Fun Pop seguinte. O problema é que não houve, né? A Fun Pop seguinte, por conta da pandemia, que, né, de 2020. Mas em 2021... Deu certo. Mas eu tinha, assim, até agradecido. Ai, meu Deus. Porque, né, depois que você ganha, você tem que fazer o show. Né? Eu falei, gente, que show, né? Eu não sou cantora, não tenho um repertório e tal. Mas eu pensei, bom, eu vou pegar as músicas que eu gosto de ouvir, essas músicas aí. Enfim, e fui reuni a galera. Vai ter que acontecer. Então, vamos fazer rolar. E aí, assim, o repertório, né, para quem assistiu, para quem acompanhou, é um repertório diferente, né? Não é o que a gente está acostumado a ouvir. Não convencional. Não convencional. Algumas sim, algumas são. Mas a maioria das músicas realmente foi de uma pesquisa mesmo, né? Assim, de pegar ali música antiga que... Esse show acho que está disponível no YouTube, no canal da Fun Pop. Isso, do Javaro Produções. Ah, do Javaro Produções. Isso, tá disponível lá na Fun Popinha 2021. Ah, isso, que legal. Daí tem o show no final do vídeo, tem o show todo lá para quem quiser acompanhar. Ah, que legal, né? É isso aí. Mas isso me inspirou a não parar, né? Então, entendi. Assim, continuo compondo. Principalmente, como você disse, o meu foco é a educação musical,
E aí, esse aí é o meu caminho. E já tá surgindo um álbum aí por conta disso. Isso. Esse álbum são canções que eu já havia feito há muito tempo atrás e estavam paradas, estavam esquecidas na gaveta. E eu falei, bom, bora lá, não? Colocar, ativar isso aí que está esquecido. E aí tem um álbum aí surgindo, É, que né? Que agora maravilha. esse ano já se conclui. E vai fazer parte do projeto, que é o projeto Na Barra da Saia. Pois é, menina. Então agora você tem novas perspectivas aí. Na área do ensino ainda. Isso, o projeto Na Barra da Saia é nesse âmbito do ensino, mas de uma forma mais informal. Fazer projetos mesmo com as famílias, com as crianças, no momento em que eles vão vivenciar, brincar, né, resgatar as brincadeiras, resgatar as cirandas, as rodas, cantar para o seu filho, estar presente, olho no olho, né, a nossa vida é tão corrida, e seria esse momento para você estar com seu filho ali com você no seu colo. Então é um projeto Na Barra da Saia, justamente isso, a criança ficar na barra da saia da Da mãe. mamãe, do pai, e Que bacana. aproveitar, cantar, brincar. É. Mas além disso, você tem um outro projeto interessante, né? É um projeto que eu tenho uma expectativa, né, futura com ele. Como eu já trabalho com musicalização infantil e esse é o meu foco, né? Inclusive eu fiz há não muito tempo atrás uma especialização na MLT que trabalha com a criança, né, nessa primeira infância e que dá essa oportunidade também de trabalhar com as famílias e seria um projeto também para as mães gestantes, né, e crianças bem pequenas. Então fica aí o meu convite também para aqueles que queiram levar seus filhos fazer aula a partir de um ano, a partir Olha de, que legal. né, e quem sabe um projeto futuro até para as gestantes, É. né, já estar em contato com essa música que desenvolve tanta, que contribui tanto, né, no aspecto cognitivo, Isso é importante, né? da criança, mesmo dentro da barriga da mamãe, né, tem todo um porquê e os benefícios, né? Mas é Que isso. infelizmente seria muito bom se a gente pudesse conversar disso, Sim. mas o programa nosso não permite esse tempo todo aqui. Mas quem sabe uma próxima vez ela vem nos explicar aí como é que funciona essa relação entre a música e a criança, mesmo no ventre da mãe ainda. Isso. Ela já andou me contando um pouco disso, gente, mas infelizmente não vai ficar para hoje, vai ficar para uma próxima. Sabe por quê? Porque eu preciso conversar com você sobre a sua atuação como cantora convencional, vamos dizer assim, pianista. Você toca na noite, faz eventos, como é que tem sido? Eu toco em casamentos, né? E é isso. No meu foco não é cantar em barzinho. Até já tentei, sabe? Fazer aí um grupo e tal. Mas é complicado, né? Eu faço mil coisas. Sou mãe de duas crianças. Trabalho fora. Então é difícil você organizar Conciliar esse tudo. tempo e conciliar tudo isso. E hoje o meu objetivo não é esse. Mas, como musicista, na cidade de Avaré, toco em casamentos. Então, se precisar. Ok. É Conta isso pra aí. gente, Jéssica, como que as pessoas podem entrar em contato com você para contratar a Jéssica como professora, como educadora, como pianista e cantora? Como é que nós vamos Isso aí. entrar em contato com você? Pelo telefone, né? 997-38-9594. No YouTube também eu tenho o Jéssica Dorte e tenho Musicalizar com Histórias, que tem alguns vídeos lá. E no Instagram, Musicalizar com Histórias, ou Jéssica Dorte. E no Facebook. Então nas É, redes que sociais maravilha. vocês podem me encontrar para qualquer coisa, contação de história, musicalização infantil. Quer Muito bom. casar também? Vamos lá. Vamos animar o casamento. Animar, casar o povo. É, Jéssica, prazer em conhecer você. Muito obrigado por você ter aceito nosso convite, ter vindo aqui Eu que falar um agradeço. pouco da sua história pra gente e inspirar as pessoas a seguir o sonho delas, né? Com certeza. É isso mesmo. Eu agradeço imensamente por esse convite. Espero realmente, contribuir um pouco, né, com toda essa conversa. Então, só quero agradecer pela oportunidade e é isso. Joia, muito bom. Mas nós vamos ouvir mais uma música da Jéssica e o programa Canta Mais fica por aqui. Até a próxima semana. Grande abraço.
Maria é bonita, tão bonita assim não há. Beija-flor quando passa, joga ver o manacá, joga ver o manacá. Beija-flor quando passa, joga ver. Quando eu morrer, só me enterro.